Primeiro almoço. Ferver uma aguinha. E já estamos com os cup noodles na água quente já. 3 minutinhos. Nosso fogão está aceso. Christian filmando. Táxis estacionados. E já passou os 3 minutinhos, hein? E os limão. Chegamos aqui, tem um pé de limão ali. Pra lá. Grande merda. Aqui é o grande.